Olá pessoal, aqui é a dupla dinâmica Beatriz E Verônica. Então solta a vinheta. Então, gente, hoje a gente veio gravar aqui um vídeo pra vocês da gente fazendo slime, gente. É o nosso primeiro vídeo de slime aqui no canal, né? E é isso, né? A gente tá aqui com todos os ingredientes, daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Ah, eu já ia me esquecendo de falar. Se você não for inscrito no canal, já se inscreva, deixe seu like no vídeo e siga a gente no Instagram. E se inscreva no meu canal, que isso tudo vai estar aparecendo aqui na tela. E, gente, os ingredientes que a gente usa é cola, a gente usa essa panda, água boricada para ativar, espuma de barbear. E aqui tem corante, mas no caso eu não vou colocar porque minha unha tá feita, daí eu não vou colocar. Eu vou colocar e o corante vai ser laranja. É, corante laranja. E, gente, se vocês estiverem ouvindo barulho, não liguem, tá? A gente tá com a janela aberta. Ai, gente, vai ficar cortando a gente? Vai. Mas é só pra mostrar... Ai, não liga aqui não, tá? Mas é só pra mostrar a gente fazendo a slime mesmo, tá? Qual é a cultura que vai fazer? Gente, a gente vai tentar colocar aqui no canto. Então vamos começar? Tá. Gente, eu vou fazer uma pequena, tá? Não vou Não fazer tão grande. porque também que não dá certo, a gente vai ter gastado a cola toda. Pronto, assim tá bom. Gente, eu só coloquei isso aqui mesmo, tá? Você começou a sair do dedo. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Eu vou colocar isso aqui d'água. D'água? E daqui de colocar fora, isso aqui d'água? eu vou colocar espuma de barbear. Pouquinho, porque senão fica com muito... Tem que sacudir mais. Vai. Vai agora. Tá bom? Eu não vou colocar tanta porque eu não quero ela tão fluffy. Tira aqui, na casa aqui. Agora nós vamos tirar pra poder ficar boa, né? Só ficar boa. Ai, gente, tipo, o ativador, a gente vai usar água boricada. Isso. Mas se vocês fizerem, vocês podem usar bora com água ou bora com água boricada ou amaciante. Gente, mas, agora eu vou misturar aqui. mas tipo, o amaciante mais recomendado é da marca Ariel. Todo mundo A gente usa. nunca usou. Mas tudo bem. Gente, assim pra mim já tá bom. Bateu lá na cabeça, mas tudo bem. Ó, assim pra mim já tá bom, ó. Eu não vou colocar corante, nem mais nada. Aí agora eu vou começar a ativar ela. Gente, é bem rapidinho, né? Gente, eu vou colocar 3 gotas. 3 gotinhas pra ela não ficar dura, né? Eu não vou colocar corante, não. Deixa pra colocar o corante depois. Ou coloca agora? Coloca pouco, hein? Uma. 3, 4. Foi até mais, mas tudo bem. Gente, não, vou colocar mais 3. Sabe que parece a cor de peixe? Ah, que bonitinho. Bom, gente, ainda não sei se eu vou colocar corante. Eu não sei, mas não quero não. Mas depois eu posso mudar de 3, 4. Eu coloquei 4. Aqui, ó, gente, até agora não ativou nada. Aqui a gente ainda colocou... Gente, agora eu vou colocar 5. Gente, e a gente não vai usar... A gente não vai usar bicarbonato, tá? É, gente. Deixa eu passar aqui meu pé, né? É só tá ativando? Não, né? Ainda não, né? Aí daqui a pouquinho começa. É. E, gente, muitas vezes às vezes acaba dando certo, porque o bicarbonato, gente, ele é uma substância muito forte pra cola. E às vezes quando você coloca, vai ficar muito duro. Entendeu? Muito duro. Gente, você tem que misturar bem, né, gente? Porque o segredo da slime é misturar. Misturar, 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 né? Misturar muito, gente. Muito, muito, muito. Gente, se vocês quiserem mais vídeo de slime aqui no canal, deixa bastante like no vídeo, tá? Yes.
Olha, gente, a minha já tá começando a ativar, eu acho. Ó. Aqui já tá, a minha nem tanto. A minha já tá. Gente, eu quero que a minha fique bem fluffy. Eu não quero que a minha fique tão fluffy. Gente, ela não divana tanto. Vou colocar mais um pouco. Eu quero. A minha tá começando a ativar, gente. Minha tá começando aqui. Olha aqui, gente. A minha também, ó. Eita, pera. Agora minha também. Eu não vou colocar mais. É, não vou colocar mais também. Só não vai misturar mesmo. Olha aí. Ó. Eita. Quase que me cai. O nome da minha slime vai ser pêssego. Calma. Não vai ser pêssego, gente. Gente, eu não vou colocar mais nada. Eu acho que eu já vou começar a misturar com a mão, gente. Vou começar a misturar com a mão, gente. Pra ela dar mais um ponto, né? Gente, o ruim é que não tem... Aqui, vou deixar aqui. Vou colocar um pouquinho de barbear. Gente, eu vou colocar mais água boricada. Não muito coloca pouquinho. Pronto. Olha aqui, gente. Fiquei só um pouquinho mesmo, gente. Agora eu não coloquei mais água boricada e eu coloquei Mais uma espuma. barbear. Vou colocar também mais um pouquinho de espuma só. Porque ele tá ajudando a ativar mais. A gente olha aqui. Tá vendo? Mas eu vou começar a misturar com a mão. Eu já comecei. Pronto, gente. Coloquei mais um pouquinho só de espuma. Ai, gente, a minha já começou. A minha já tá saindo do pote, gente. A minha já tá saindo do pote. A minha não. A minha já, gente. Eu vou colocar mais espuma pra barbear. Olha lá, hein, pra ela não ficar dura, hein. Mas tipo, a espuma de barbear, ela nem é ativa. Ativa sim. A espuma de barbear deixa ela mais durinha. Ah, tá começando a ativar, Peraí, eu faço a figura da mão. Gente, aí as mães, né, falam: não vai fazer... Vai fazer slime porque senão vai sujar meus potes. Aqui, gente, ó. Não sujou nada do pote, gente. Gente, eu vou dar uma cortadinha no vídeo, porque ele tá ficando muito grande. Então eu vou dar uma cortada no vídeo, aí daqui a pouquinho vai voltar o vídeo, tá? Então eu vou dar uma cortadinha e é isso, né? Gente, se o vídeo ficou um pouquinho nada a ver, não liguem, tá? Porque o vídeo tava ficando muito grande e eu tive que cortar uma parte, tá? Então, se ele ficou um pouco sem sentido, não liguem, tá? Aqui é da minha irmã e já voltamos. Quer dizer, primeiro eu só vou mostrar a bagunça que tá aqui. Né? Vamos ativar a dela e já voltamos. Pronto, gente, voltamos. A da minha irmã já deu ponto. E a minha já tinha dado mesmo. Foi difícil deixar um ponto fogo. É, né? Sabe a bagunça que tem? A boricada truchuda. Também acho que eu vou colocar mais um minho aqui na minha. Gente, ela tá fazendo um super clique. Ah, tá precisando um pouquinho, né, menina? Mas tudo bem, né? Olha, gente. Tá esticando muito. Tá fazendo muito barulhinho, gente. Muito barulhinho. Gente, eu vou colocar uma gotinha de corante, porque eu quero bem fraquinho. Foi muita! Não quero mais. Eu quero deixar a minha um pouquinho mais forte, então eu coloquei mais. Né? Eu não quero deixar a minha forte, gente. Pegar aqui, senão vai sujar aqui o móvel da minha avó. Daí eu coloquei. Esse aqui tá dando Nossa, gente, eu coloquei muito. Eu queria assim. Foi o corante que caiu muito. Esse corante é líquido, né, gente? Sim. Agora que fosse em pó, não cairia tanto. Mas aí, né? Vou ficar misturando aqui, ó. Entendeu? Vou ficar misturando aqui. Deixa eu ver se vai sujar minha unha. Não. Suja a unha.
Achei que eu tô tão mole. Desde criança a gente já brincava. Bom. E está grudando agora. Agora eu não vou colocar mais não, acho que eu vou ficar só na base de misturar mesmo. Gente, não liguem pra nenhum barulho não, tá, gente? Então, gente, conseguimos ativar a slime da minha irmã. E se vocês quiserem mais vídeos de slime aqui no canal, deixe nos comentários, compartilhe o vídeo pra todo mundo e deixe seu like no vídeo. Então é isso, gente. Um super big beijão e tchau, tchau. Até o próximo vídeo.